Olha aí, o temporal de ontem causou prejuízos na APS Dal. Vamos falar então sobre esse assunto ao vivo com a Ticiana Mujalli. Oi, Ticiana, boa tarde para você. A pergunta que eu tenho para você é a seguinte: se o atendimento foi suspenso ou não? Boa tarde para você, Juliana. Uma boa tarde a todos. Olha, por incrível que pareça, mesmo com todo esse problema, o atendimento para as crianças lá na APS Dal continua normalmente, mesmo com o muro lá que foi abaixo. E foi um baita susto ontem, porque por volta das 5h30 da tarde, ali no auge de toda aquela chuvarada, daquele temporal, o pessoal que ainda estava na instituição começou a ouvir um estrondo, ouvir um barulho muito alto. E quando eles foram ver o que tinha acontecido, eles viram que mais uma vez parte do muro dos fundos da instituição tinha vindo abaixo. E aí eles puderam perceber ali que o estrago tinha sido bastante grande. Ele não suportou o excesso de água que vem da leste-oeste, de várias ruas ali que fica para cima da APS Dal, que fica no Jardim do Sol. Fica na rua Plutão, no Jardim do Sol. Na instituição estavam poucos alunos, cerca de 15 dos 150 que são atendidos ali diariamente. E alguns, inclusive, esperavam a chuva passar. Segundo a direção, o que pode ter acontecido? Justamente esse excesso de água que vem das ruas de cima. Mas o excesso de água acaba vindo porque os bueiros também das ruas de cima estariam entupidos. Então a água foi se acumulando nessas ruas, não tinha para onde escoar, o lugar certo ali para escoar. Então ela foi descendo pelas ruas, acabou chegando na uma das últimas ruas ali, encontrou o muro que não suportou aquele excesso de água, o muro acabou indo para baixo. O problema ali na APS Dal só não foi maior, porque muita lama acabou indo para a instituição, mas o problema não foi maior dentro ali da instituição mesmo, causando mais prejuízos, porque uma das funcionárias, a funcionária responsável pela limpeza, foi abrindo todos os ralos, todas as bocas de lobo que tem dentro da instituição, e aí a água conseguiu ter vazão. Senão, realmente, a água teria entrado na instituição e causado problemas muito maiores. Essa foi a segunda vez que isso aconteceu por lá. O que aconteceu a outra vez foi em 2011, e aí foi isso que eu acabei de falar, né? A água invadiu mesmo com muita força, eles perderam muito, foi um prejuízo muito maior. Ontem, só para ter uma ideia, choveu 25 milímetros em uma hora e meia. É muito. Acaba sendo, se a gente pensar aí, que foi num curto espaço de tempo. Corresponde a um terço do que choveu em abril todo do ano passado. E o problema por lá não é só a queda desse muro, é agora saber como a instituição, que sobrevive por repasses do governo federal e do governo municipal e também estadual, e sobrevive muito mais por doações, vai fazer para reconstruir esse muro. E aí a gente conversou com a diretora, que contou para a gente como que eles vão fazer agora para dar conta desse prejuízo. Vamos ouvir. Nós precisamos de ajuda, com certeza. Nós não temos, né, de imediato como tá levantando esse muro. E nós não podemos ficar com esse muro aberto, né? Porque ontem à noite mesmo já tivemos que deixar um guarda aqui, né? Tem que ser pago com recurso próprio. E se ficar aí 10, 15 dias, é uma despesa extra, né? Então nós pedimos que, né, a Secretaria de Obras colabore com a gente, faça essa parte, né? E as pessoas também, quem puder estar colaborando, é muito bem-vindo. Quem puder ajudar, então pega papel, pega caneta, que a gente vai mostrar aí como que as pessoas podem ajudar. A gente pegou o número das contas em que as pessoas podem fazer aí as doações. É Banco do Brasil, agência 3142, dígito 9, e a conta corrente 16473, dígito 9. Eu sei que está aparecendo aí na tela, mas eu vou repetir. Banco do Brasil, agência 3142, dígito 9, e a conta corrente 16473, dígito 9. Tem uma outra conta corrente também na Caixa Econômica Federal, que é agência 0873, a operação 003 e a conta corrente 3584, dígito 1. Então, agência 0873, operação 003 e a conta corrente 3584, dígito 1.
dígito 1. Qualquer valor pode ser doado. Todos os valores vão ser muito bem-vindos agora, porque eles estão tendo muitos gastos até eles conseguirem concluir aí a reconstrução desse muro. A gente volta ao estúdio.